em Floripa! E pra começar a curtir essa cidade, a gente veio conhecer um hotel top, muito legal, que é em Santinho, que fica depois da Praia dos Ingleses, que é o Costão do Santinho. Pô, tá um lugar maravilhoso, uma praia linda, a estrutura muito show, tudo aqui é muito bonito. E é tudo voltado pra família. Pessoal muito simpático e aqui enorme, são vários vilarejos, a gente ficou na ala internacional que é de frente para o mar. Ainda tem uma área arqueológica aqui, né? É, a gente vai descobrir, tem trilhas, sandboard, piscinas, muitas atividades para criança e a gente vai mostrar tudo para vocês, né? É isso aí. Eu e a Luninha, a gente está indo pra brinquedoteca! O diferencial daqui é porque você toma conta do corpo, da mente e do espírito. E tem uma área de yoga que fica bem pertinho da sala de ginástica e do espaço de recreação Kids. Fazer agora uma caminhadazinha, andar um pouco aqui por dentro dessa floresta, conhecer as dunas do Costão do Santinho. Numa das trilhas aqui do Costão, a gente chega nesse laguinho. O lugar é lindo, super tranquilo, no meio da natureza, muito legal. Depois de curtir todas essas delícias aqui do restaurante Vitória, eu convidei o nosso chefe Quevedo para falar um pouquinho sobre esses pratos maravilhosos que ele serviu pra gente. Hoje a gente tem um couvert com pães variados, grissini e um biscoito de polvilho, que é uma delícia. Duas pastinhas, uma de azeitona e outra de peito de peru defumado. E já vem o primeiro prato, que é uma posta de robalo com aioli e um legumes assado. E depois um prato de carne, um medalhão de filé mignon com uma glace roti e um purê de batatas robuchon. E de sobremesa tem um brownie com duo de chocolate e crocante de amêndoas. Pô, é uma experiência, pô, aquele sabor diferente, assim, refinado. Na verdade, eu sempre procuro bolar o menu inspirado na proposta do nosso restaurante, que é uma cozinha internacional contemporânea, com toques regionais. Todo dia a gente muda o cardápio, faz algo diferente, para poder sempre estar proporcionando uma experiência nova para os nossos hóspedes. Hoje foi dia de explorar uma trilha belíssima aqui do Costão do Santinho. É uma trilha que vai seguindo o mar e tem muitas surpresas ao longo dela. Que caminhavam um povo conhecido como sambaqueiros, que eles eram colecionadores, pescadores e caçadores. E eles deixavam essas inscrições nas pedras em lugares mais difíceis de acesso. Mas não se sabe se era por questões religiosas ou por que eles faziam esses desenhos. Mas são desenhos de formas geométricas, círculos, triângulos, ondulações. Cada coisa é linda. Passando aqui pelo sítio arqueológico, agora a gente vai subir o Morro das Aranhas.
Vamos lá! Essa trilha aqui, ela leva até a praia de Moçambique, que são 1.400 metros, se eu não me engano. Esse aqui é o Museu Rupestre, bem na subida do Morro da Aranha. E aqui é o Museu Arqueológico, ele é em céu aberto. E aqui eles têm os desenhos de algumas inscrições que foram encontradas nas pedras. Aqui estão algumas inscrições rupestres, né, que foram tiradas ali, foram representadas ali, encontradas na pedra. E aqui está falando dos seus significados, contando um pouco da história. Aqui no meio da trilha tem uns mirantes maneiríssimos que você pode ver, tem um visual tremendo aqui do mar. E pela trilha você vê algumas esculturas representando os homens da caverna. São maneiríssimas. Ele mala muito tempo atrás que os moços construíram ele. Outro restaurante muito legal é a Galiteria, que ela é toda temática estilo italiano e eles servem um guichô com picanha, galeto, costela, tudo bastante caprichado. E a gente está aqui curtindo mais essa gastronomia. Show de bola daqui do Costão. E hoje a noite é oriental, não é isso, amor? Isso aí, a gente conseguiu agendar no restaurante badalado Caigan, que é um dos mais tops daqui, uma comida deliciosa. E o chefe Valdemir arrasa nos pratos, então ele faz com tudo com muito capricho, se fossem os bordados nos pratos. A gente agora tá fazendo o menu degustação, que tem a entrada, tem o primeiro prato e o segundo prato e a sobremesa.